O Ipatinga enfrenta neste domingo Pouso Alegre pela sétima rodada da primeira fase do Campeonato Mineiro. A partida será no Estádio Ipatingão às quatro horas da tarde. Em cinco jogos no Campeonato Mineiro, o Ipatinga possui duas derrotas, dois empates e uma vitória, além de possuir um jogo a menos em relação aos seus adversários do campeonato. Sem vencer a três jogos, o Ipatinga precisa de reabilitação. Quando nós iniciamos aqui, o primeiro objetivo é não deixar a equipe voltar à segunda divisão. O outro objetivo é uma classificação do quinto ao oitavo. E a principal que seria ótimo seria você estar em uma semifinal, daria a Copa do Brasil, vaga na Série D e ainda existem chances. Se existe chance, e jogando em casa, nós temos que vencer. Se nós conseguimos vencer, a busca ainda continua. Então a importância é enorme desse jogo. Diante da derrota no seu último jogo, o quadricolor de aço deverá fazer alterações na equipe para enfrentar o Dragão de Mandu. Todo jogo a gente às vezes tem alguma alteração, a gente tem jogadores que é mais é, estão mais cansados ou desgastados. Provavelmente sim, nós devemos fazer algumas alterações, principalmente tentando fazer com que dentro de casa a equipe volte a vencer. A venda de ingressos começa amanhã, sábado às 9 horas da manhã e segue até às 5 horas da tarde na bilheteria do estádio. O valor é de 30,00 a inteira e 15 e meia a entrada. Eu acredito que se a torcida for, da maneira que nós estamos, nós estamos fazendo pelo menos vários jogos muito bons. Perdemos esse, mas nós temos que ter essa confiança do torcedor para que o atleta possa se desenvolver. Então vem, jogue conosco e vamos buscar junto a vitória. O confronto acontece às 4 horas da tarde no estádio Patingão, mas a nossa bancada esportiva entrará ao vivo a partir das 3 horas da tarde pelo nosso canal do YouTube. Siga nossas redes sociais, Zug, conteúdo o tempo todo.